Fala pessoal, aqui quem fala é o professor Leandro e hoje nós iniciaremos uma nova série de vídeos no canal sobre Guitar Pro. Hoje nós falaremos sobre edição de automação, né? E mais especificamente de tempo, né? Então, basicamente eu vou ensinar vocês a trocar o BPM da música e também progressivamente determinar pontos em que você tenha um ponto A e um ponto B mais lento, né? E o que acontece é que o Guitar Pro automaticamente, através de uma função, você determinando isso, ele te leva daqui até aqui, numa espécie de linha assim, né? Que no caso mostra, ele vai automaticamente para você diminuindo a velocidade da música, né? Então isso é muito interessante. Então vamos lá para o programa. Nós temos algumas formas de acessar essa janela. Você pode vir aqui em cima e clicar nesse número aqui que é o que identifica o BPM da música, o andamento, né? Você pode clicar na própria folha aqui em cima, né? Pode clicar que ele abre essa janela, né? Que é a que a gente vai utilizar. Mas eu prefiro muito mais usar o atalho de teclado, que no caso é o F10, né? Então, clicando F10, essa é a janela de automação, né? Ela não serve só para o BPM, ela serve também para o volume e para o pan. A gente vai conversar sobre isso mais para frente também. Aqui a gente consegue alterar o tempo da música, alterando a velocidade e tudo mais. Vou deixar em 120. E aí a transição é muito importante, porque a transição constante até o próximo ponto significa que, deixa eu tirar dessa tela rapidinho, se eu por acaso quero que comece em 120 e termine em tanta velocidade, vamos abrir a janela. Por exemplo, coloca aqui 80. Você vê por essa telinha aqui que o BPM se manteve constante. Quando chegou nesse compasso, ele caiu para 80, né? Essa é uma opção. Mas se você sabe, né, quando a gente quer que o BPM caia devagar, é muito difícil que ele despenque de uma vez, né? Então, tem duas formas. Você pode acessar essa opção de, quer dizer, escolher essa opção aqui que é o progressivo até o próximo ponto, que aí no caso, deixa eu só selecionar, você tem que selecionar os pontos que você quer, né, aqui nessa telinha, clicar em progressivo. Olha como ele já faz a linha aqui. O que que significa? Significa que vai começar em 120 e ele vai começar a cair até chegar nesse compasso e chegar no 80 BPM. Vamos ver como é que fica aqui. Olha, aparece esse hall aqui em cima. E aí ele determina que acontece essa mudança. Vamos ouvir. Se você olhar aqui em cima, você consegue perceber que ele vai mudando o BPM, te mostrando a velocidade sendo decrescente, né? Então, agora observando aqui em cima, eu vou dar o play de novo. Agora voltando para a telinha de automação. Você pode também fazer as coisas até nessa própria tela mesmo, né? Você pode clicar em algum ponto e você mesmo também desenhar isso no caso tem que ter um ponto progressivo, né? Assim você consegue desenhar lá. Eu quero que chegue até aqui, né? Não precisa necessariamente dispor de um BPM específico. Você pode você mesmo fazer essa queda, né? E ele vai cair até onde você quer. Aqui no caso, a queda vai até o meio do compasso, meio do compasso 2 e sobe de novo. Bem legal, diferente, né? Vamos ver como é que fica isso aqui. Aqui, ó, ele determinou a queda que veio até aqui, no meio do compasso, e aí chegou em 51, ele acelerou novamente, tanto que está escrito aqui em cima. Isso é uma função bem bacana, e essa opção de automação ela trabalha dessa forma. Então, os próximos a gente também vai ver
esse tipo de ação. Você pode escrever direto, escrever não, né? Você pode desenhar, melhor dizendo, aqui mesmo nessa própria tela. Né? E essa foi apenas a primeira dica que eu trago para vocês com relação ao Guitar Pro. Espero muito que vocês tenham gostado desse formato especificamente, né? E também espero que vocês tenham gostado do assunto do vídeo, né? É muito importante que vocês deixem os seus comentários, deixem as suas dúvidas, deixem as suas sugestões para os próximos assuntos também. É muito importante vocês participarem porque vocês fazem parte disso, né? E fiquem ligados que daqui para frente terão várias novidades com relação ao Guitar Pro. Essa série foi só uma das novidades, né? Então, nos próximos a gente vai sempre estar anunciando alguma coisa nova, né? Então, fiquem ligados com relação a isso. Com esse pensamento, eu me despeço de vocês e bora pro som.